Salve, galera! Tudo bem com vocês? Fernando Oliveira, estou aqui gravando mais um vídeo para vocês, galera. Pois é, pessoal, vim aqui gravar um vídeo aqui próximo de casa. Vocês sabem que aqui é um lugar mais calmo, mais tranquilo para fazer esse tipo de vídeo, né? Acho que vocês já viram aí um vídeo que fiz aqui com eu e o Juliano, né, no carro dele aí. Pois é, pessoal, vim aqui para mostrar para vocês aí o meu carro novo que eu comprei, né? Na verdade, não foi para mim, foi para minha esposa que eu comprei o carro. E já faz alguns meses que eu comprei esse carro aqui. E já era para mim ter trazido esse vídeo para vocês, mas ainda não tinha dado tempo. Ela usava o carro muito. E como agora, por causa dessa pandemia que tá tudo complicado, eu estou indo com ela agora pro café de manhã. Mas vou contar essa novidade para vocês depois, no final do vídeo. Então vocês aguardem aí que vocês vão saber o porquê que eu estou aqui agora, né? Não estou trabalhando e fica pro final. Depois eu falo pro final para vocês. Agora eu vou mostrar essa pecinha aqui que é maravilhosa que eu comprei e vocês vão gostar muito. Vamos lá então pro vídeo. Eu vou mostrar para vocês aqui. Vocês já viram aí ouvindo de drone aí, né? Por cima aí, mostrando um pouco dele. Mas eu vou mostrar detalhadamente para vocês aqui. Depois a gente vai dar uma voltinha com ele que eu quero mostrar para vocês como é que funciona esse carro que é da Mercedes para vocês, ok, pessoal? Então vamos lá. Pois é, pessoal, olha, estou aqui mostrando esse carro para vocês. Está molhado porque está chovendo muito, também não deu para gravar vídeo sem estar chovendo, porque olha o tempo como é que tá. Não tem jeito, né, pessoal? Tá chovendo muito, muito, muito mesmo. Não para de chover. O carro aqui é um Smart, mas que marca que é esse carro, Fernando? Esse carro é da Mercedes, pessoal, tá? É da Mercedes esse carro. Portanto, o motor dele é Mercedes. Eu tinha lavado ele esses dias para fazer o vídeo. Acabou que não parou de chover, então tá meio sujo o carro. Mas vou mostrar detalhes dele para vocês aí. E depois vou falar preço para vocês. Qual o preço que eu paguei nele. Para vocês terem ideia de quanto custa um carro desse. Esse carro aqui, ele tem na versão duas portas. Que ele é menor, é mais ou menos só esse tamanho para cá. E essa versão agora que começou a sair, quatro portas, tá? Quatro portas. Esse carro aqui é um dos mais completos que tem da Smart, desse modelo quatro portas, tá? Então, vamos lá, vou começar para vocês. Ele traz jantes 16 polegadas, tá? Jantes 16 polegadas, com o perfil 50, perfilzinho pequeno. Os pneus são da Continental. Que aqui tem muita, tem as fábricas da Continental, né? Ele é o modelo Perfect, tá? Perfect é o modelo dele. São quatro portas, só que o vidro de trás não abaixa, pessoal, tá? Vocês estão me vendo aqui, né? E aí, pessoal? Então, esse vidro aqui ele não abaixa. Ele tem aquele sistema igual antigamente tinha nos carros, né? De presilha, você vem e fecha aqui. O espaço dele, vou começar aqui por trás. O espaço desse carro aqui é muito bom. Muito bom mesmo. Pode quatro pessoas confortavelmente aqui, uma criança no meio, né? Ele é para cinco pessoas. Tem essa opção aqui que ele dá para pôr televisão aqui, né? Aquelas telas para você pôr TV aqui no banco para as crianças. Já vem aí no carro já disponível, tá? Ele vem essa versão aqui, quando eu fui comprar, como ele era semi-novo, já estava nessa cor preta e nessa outra cor. Tá? Ele vem em várias cores também, diferente. Ele é um 2018, né? May 7, 2018. Aqui traz aqui, você só encosta a mão lá embaixo, já abre. A mala, né? Tá tudo cheio de coisa arada aí. Não é muito grande. Não é muito grande, para vocês aí terem ideia. Tá até os documentos dele aqui tudo. Vou deixar aberto, depois eu quero mostrar para vocês uma coisa. Basicamente, o carrinho vem aí uns LED aqui. Vem dois LED quando você liga o carro. Aponto aqui os LEDs embaixo. A seta é aqui, tá? A seta é aí. Galera, esse carro aqui é um carro 1.0 turbo, tá? É 1.0 turbo. É um carrinho que anda muito bem mesmo na estrada. Tem um desempenho bem legal. E por quê? Porque ele puxa a traseira, pessoal. Esse carro puxa a traseira, não é a frente. O motor dele, por isso que eu deixei aqui aberto para mostrar para vocês. Vou mostrar aqui que vai começar a chover, então eu quero já mostrar para vocês onde é que é o motor desse carro. Então, pessoal, o motor desse carro é aqui, ó, tá vendo? Tem que soltar essas peças aqui que eu não vou abrir agora, né? Você solta essas pecinhas e o motor é aqui atrás, tá? O motor desse carro é aqui atrás. Tem até aqui uma coisa de aquecimento, tá vendo? O aquecimento.
O motor desse carro é atrás, então ele puxa a traseira. Aí você já ganha um desempenho melhor no carro, tá? Fechando a mala aqui, pessoal, vamos aqui para dentro. Eu vou mostrar aqui para dentro para vocês. Ele é bem completinho, ele vem vidros elétricos, retrovisor elétrico. Então, pessoal, a interna desse carro é bem bonita, um volante multifuncional, tem muitas funções. Vocês vão olhar esse volante aqui e falar assim, nossa, mas que volante top. Não parece aqueles volantes de Lamborghini que tem onde você dá partida no carro aqui e tal, e faz tudo aqui? Pois é, ele só não dá partida aqui, mas ele tem aí as patilhas, né, que chama de patilhas, que para trocar as velocidades, né, para trocar música, função do painel, piloto automático, limitador de velocidade. Ele já vem câmbio automático esse de 6 velocidades, tá? Vem ar-condicionado completinho. O som dele vem com 2 USB, um USB aqui, um outro USB aqui dentro, que você pode tirar essa pecinha aqui. Vem outro USB aqui dentro, você tira essa pecinha aqui. E tem um outro USB aqui, um USB aqui, então vem com 2 USB. Aí você só encaixar aqui, virou, travou, só mostra um USB. Esse carro traz 5 airbags, tá? Um de joelho, vocês têm que ver aqui, um de joelho, um aqui, outro ali. E 2 aqui no banco, um desse lado e um desse lado. Traz teto panorâmico, aqui que vocês podem estar fechando a cortininha também, tá? Vocês podem fechar a cortininha, depois você pode pressionar para cima, abre. E também atrás também, igual. Vocês podem abrir lá a cortina e também fechar a cortina se vocês quiserem, tá? Vem 2 alto-falantes em cima ali, um lá e outro aqui. Nas portas também vem. Vem uma tomada USB aqui, para vocês carregarem o telemóvel, ou também vocês podem carregar por aqui também pelo USB, como quiserem, né? Como eu falei para vocês, a chavinha dele não é start-stop, então ainda é chave normal. Vem os pedais de esportivo também, todo cromadinho, bonitinho, para você erguer médios, né? O painel dele é bem top. Eu peguei esse carro, pessoal, ele estava com 2.000 e poucos quilômetros. E agora já tem um pouco mais, deixa eu ver quanto tá certinho, 10.800 e pouco que eu vi ali agora. Velocímetro, definições, 10.878 km, eu peguei ele com 2.000 e poucos km. Está na reserva de combustível, que eu não parei para abastecer ainda. A média dele aí faz, você acelerando bem, faz 5, 5,5, 4, 4,5, depende o seu pé, tá? Ele é a gasolina. Aqui tem um painelzinho aí que mostra os assentos atrás, se estão com cinto, se estão sem cinto. Airbag está ligado, se não está ligado. Tem aqui tem um guarda-óculos, se vocês quiserem guardar o óculos de vocês. Aqui também vem para vocês o espelhinho. Vem aqui os puxadores. Os bancos são bem show de bola, são couro com tecido. Aqui é o meu drone, tá aqui na caixinha. Uns bancos bem bonitos. Deixa eu pôr ele a trabalhar aqui para vocês verem como é que ele fica ligado lá. Vem aqui escrito Smart nos difusores, né, do ar. Os LEDs ligados. Olha lá, os LEDs ligados ali. A água, pessoal, tudo é verificado aqui na frente. Nesse botãozinho, a tampa sobe. E aqui fica a água, para vocês verificar a água. Tudo é a frente. E aqui fica a parte do motor, né? Que é aqui atrás, como eu já falei para vocês. Uma entrada de ar aqui, né? Por causa da respiração do motor. Você escuta aí, o motor é aqui atrás, ó. Tá? O carro é incrível, pessoal. Incrível, incrível o carro. Então, o radiador fica aqui na frente também. Buzinas, coisas, fica tudo aqui na frente. O carrinho é incrível. Então, pessoal, vamos dar uma voltinha e eu vou conversar com vocês, para vocês sentirem um pouco o carro. É um videozinho rápido mesmo, para vocês verem aí mais essa conquista que a gente conseguiu aqui em Portugal, né? E antes de mais nada, antes de vocês criticar o vídeo, antes de criticar o carro, ah, esse é um carro gasolina, esse é um carro não sei o quê. Primeiro, foi o que eu pude comprar, pessoal. Esse foi o que eu pude comprar, né, no momento. Então, para mim, tá servindo muito bem o carro. Não me faz falta de nada, entendeu? O carro não me faz falta de nada. Então, é assim, é meu. Tá comprado, tá pago, graças a Deus. Eu não vou falar para vocês aqui em financiamento, porque eu não financiei esse carro. Esse carro foi pago à vista. Por quê? Eu vou falar para vocês porque que eu paguei à vista esse carro. Mas vamos que eu vou dar uma voltinha e conversar com vocês. Vamos pôr aqui o cinto. E antes de mais nada também, esse que muita gente vai falar, ah, você tá
gravando com o telemóvel, é proibido. Meu telemóvel tá aqui, pessoal. Tá aqui meu telemóvel, tá aqui. Tá no bolso, tô gravando com uma câmera, tá? Uma câmerazinha. Então não é o telemóvel que eu tô gravando e dirigindo. E também, você que veio falar também, mas é uma câmera, você tá gravando em movimento. E você que fuma, como é que você faz pra fumar? Você fuma com a boca aqui no, no volante? Não, né? Você usa uma mão pra fumar, né? E a outra pra você conduzir. Então, antes de você falar de mim gravar o vídeo dando uma voltinha com o carro, vocês lembram que quem fuma também tira a mão do volante pra fumar, ok? Só um lembrantinho pra vocês, pra já as críticas que vão vir já saber muito bem como é que é. Já tô dando a dica pra vocês, beleza? Então é isso, pessoal. Vamos lá. Aqui você tem a opção de colocar no D, de drive, né, de automático, ou vocês têm a opção de ir pra cá e vocês andar aqui com a patilhas, tá? No manual. Como eu vou gravar o vídeo pra vocês aqui fazendo uma volta e mostrando pra vocês, eu vou andar, vou pôr no drive pra ele trocar automaticamente. Como eu já disse pra vocês aqui, limite de velocidade pra limitar a velocidade. Esse aqui é o piloto automático mais e menos, reset, né? Ali vamos mudar ali pro velocímetro digital, trocar música, funções, comando de voz, volume, né, do som. Então vamos lá, pessoal, tem Bluetooth também o carro, você pode conectar o carro com Bluetooth e vocês ouvir aí. Outra coisa que eu quero mostrar também, tem aqui um portinho moeda para vocês verem. Isso aqui eu não sei o que que é, quem souber me avise aí. Não sei o que que é isso até hoje, não descobri para que serve esse botão e umas flechinhas e um S, não sei para que funciona. Enfim, tem start stop, mas a gente não usa. Ali marca a temperatura, o consumo. Para destravar o carro por dentro é aqui, o alerta aqui, né? Isso daqui é tecido, tá? Todo furadinho, furadinho, tecidinho aí. E é isso, pessoal, vamos lá dar uma voltinha então. O carro é muito silencioso e ele, por ser 1.0 turbo, né, ele anda muito, pessoal, anda muito mesmo. Esse carrinho aqui, para você acelerar muito bem aí, ele, você tem que tomar cuidado que 170, 180 é no instante. Tanto a subir como descer, ele é muito rápido, pessoal, tá? Então aí é um carrinho que você tem lá, tanto o que sobe ali e como o digital aqui também. Vocês verem aí, o carrinho é bem, bem confortável e é um carro da Mercedes, tá? É motor Mercedes, tudo Mercedes. Se eu abrir lá atrás no motor vai estar escrito Mercedes. É que eu não vou abrir aquela tampa lá, porque não tem necessidade de abrir. Mas vocês podem pesquisar aí, o carro é da Mercedes. Pois é, pessoal, agora vocês querem saber de preço, né? Quanto foi que eu paguei nesse carro? Pessoal, foi assim, eu não iria comprar um carro caro, né? Pra já eu não iria quando fui comprar um carro caro. Eu ia comprar um carro de 3, 4 mil euros, né? Mas apareceu esse carro no stand e esse carro tava parado lá, no, já não sei quanto tempo, que o senhor não abria a garagem para venda de carro. Eu não sei o que, que tinha acontecido com a mulher, ele tava com problema na mulher já fazia, acho que 4, 5 meses, né? Então ele não tava abrindo o stand, enfim. E aí a gente passou e viu esse carro, e tava lá o telefone, né, do telemóvel, para você tá ligando pro senhorio, para poder ligar para ele, para ver os carros, né, se podia ir lá abrir. Eu liguei para ele, ele falou que só podia abrir depois de 3 dias que ele não estava aqui no porto, tá? Ele estava longe, não podia ir lá abrir. Enfim, depois ele me ligou, falou: olha, já estou aqui, se você quiser vir ver o carro, eu abro lá para você ver. E a gente acabou, fomos lá olhar o carro. E aí a gente foi brigar no preço. Ele queria, se eu não me engano, era 12.900 no carro, na altura. E aí a gente falou assim: ah, vamos ver quanto é que tá esse carro novo, porque ele tava com 2 mil quilômetros, é um carro novo, né? E aí fomos ver o carro, quanto é que custava novo na agência o carro. Custava 16.900 o carro novo, 16.900. Do mesmo modelo, tudo igualzinho que tinha esse. Se fosse comprar novo esse carro, era 16.900. E aí eu falei assim: 16.900 para 12.900 que ele queria no carro, eu falei, é muita diferença, né? Mas enfim, aí eu fui lá, conversei com ele, voltei lá na garagem dele de novo.
E falei para ele, eu falei, olha, eu vou te mandar uma proposta do carro, se você interessar, é o que eu tenho, né? Para já é o que eu tenho. Se você interessar vender o carro, você me liga depois. E mandei 10.900 para ele. Falei, ó, te dou 10.900 no carro. Ele queria 12.900. Falei, eu dou 10.900. Se você quiser, o senhor me liga e a gente faz negócio, né? Porque minha mulher tinha gostado do carro, enfim, né? Quando foi, acho que aí uma semana depois ele me ligou. Ele teve que voltar lá para onde ele tava, né? E depois ele me ligou e falou que podia fazer só 11.900 no carro, não fazia 10.900. E eu falei assim, olha, por 11.900 eu não fico. 10.900 é o que eu tenho. Se o senhor interessar, né? Eu tô vendo outros carros aí primeiro também. Se o senhor interessar, eu fico com o carro. E ele deu uma pensada no telefone e tal e perguntou se era pagamento à vista ou se era financiamento. Eu falei que não, que era pagamento à vista, que eu não ia fazer financiamento desse carro, que era pagamento à vista. Ele falou, então um negócio fechado e você passa lá amanhã que eu vou instalar. Eu falei, beleza, fui lá, fomos dar uma volta com o carro, enfim. E aí fui lá, fechei o negócio com ele, transferi o dinheiro. Quando foi à tarde, entrou o dinheiro na conta do senhor, fez a papelada toda. E é isso aí, eu não consegui gravar o vídeo para vocês daquele tempo para cá, porque minha mulher começou a usar o carro todos os dias. E eu também fui pro reboque, não tinha tempo também, saía de manhã e só chegava à noite em casa. E agora tô com um pouco mais de tempo, porque vou parar aqui e vou explicar para vocês por qual motivo que eu, como eu falei no início para vocês do vídeo, por que eu estou aqui. Vocês procuram seguro pro seu carro, pra sua moto, seguro de casa, seguro saúde. Sigam lá o Instagram da Pova Segue, tem aqui também na descrição telefone, tudo para vocês. Para vocês fazer o seguro de casa, seguro do carro, seguro da moto, seguro saúde, enfim, seguro de tudo que vocês imaginar, eles fazem lá, tá? Não deixam de ir lá falar com a Sami, lá vocês vão ganhar lá uma oferta quando vocês fazer o seguro com ela, tá? Não se esquece, vão lá, se inscreva, deixa lá o seu comentário que elas vão responder a vocês tudo certinho, beleza? Outra coisa também, pessoal, vocês procuram uma viagem, agência New Trip de Braga, tá? Vão lá, também tem aqui o Instagram, vou deixar aqui para vocês embaixo o Instagram deles, para vocês lá procurar a sua passagem, para vocês virem para Portugal, para vocês ir para o Brasil, para vocês ir para qualquer outro lugar que seja, ok? E outra coisa também, pessoal, não se esqueça, pensou em comprar um carro? Auto Cunhados, vão lá, peça seu orçamento lá do seu carro para o seu Antônio, também vou deixar o número dele aqui para vocês comprar um carro de excelente qualidade. E o que vocês precisar, vocês já sabem, né? Eu só trago coisa boa para vocês aqui no canal. Beleza, galera? É isso então. Por que que eu estou aqui, pessoal? Infelizmente, pessoal, eu gostava muito de trabalhar no reboque. Mas, como todo mundo sabe, nessa altura da pandemia, caiu muito o trabalho, né? O trabalho caiu demais. Tive que sair do reboque. E eu fui lá, conversei com meu patrão. Meu patrão... Tenho só que agradecer eles por tudo, né? Do que eles fizeram para mim. Então, fui lá, conversei com meu patrão. Meu patrão falou, Fernando, agora nessa época a gente não pode garantir nada para ninguém, porque tá muito complicado. Enfim, aquela coisa toda, né? E eu falei para ele que eu não podia ficar, porque a gente tem coisas para pagar e... Enfim, muitas coisas. E aí ele falou assim, Fernando, então é o seguinte, vai lá para onde você tem que ir. E depois que passar tudo isso, se Deus quiser, vai passar. Você pode vir, as portas estão abertas para você. E, enfim, porque a gente gostou muito de você, você é um cara muito trabalhador e, enfim, tudo aquilo que todo mundo sabe, que a gente sabe que tem que fazer aqui, que é trabalhar bem, né? E aí, galera, para onde que o Fernando vai de novo? Infelizmente, galera, eu vou ter que voltar pro internacional, que era uma coisa que eu não queria ir. Porque ficar longe de casa, vocês já sabem tudo, como que eu já fui para lá com o Juliano Lima e tal. Mas quando a gente tem que fazer uma coisa, doa o que doer, a gente tem que fazer, né? Então a gente não pode ficar esperando nada cair do céu. E aí eu acabei ligando para os contatos que eu tenho, né? E a pessoa falou assim, olha, ok, vou te arrumar um motorista e você vem subir
como segundo motorista. E como você já tem experiência em condução, tudo, vai vir aprender rota, vai vir aprender isso, e daqui a um pouco eu te dou um caminhão para você andar sozinho. E eu fiquei muito feliz e aceitei a proposta. E é isso, galera. Vou subir, hoje é quarta-feira, provavelmente vou subir amanhã ou sexta-feira, né? E vocês vão vendo do decorrer do tempo aí, eu vou fazendo vídeo para vocês, mostrando aí as estradas de novo. E como eu já disse para vocês, que eu não queria voltar pro Internacional como segundo motorista, porque eu sei como tudo funciona lá. Eu fiz um vídeo com o Leandro do Conexão Rio Braga, expliquei tudo como é que funciona. Muita gente falou naquele vídeo que era mentira minha, que era mentira, que eu não, que não poderia ser tudo aquilo que eu falei. Mas vocês não sabem nem da metade, pessoal. Eu não falei, eu não falo, porque não adianta falar. A pessoa tem que vivenciar aquilo, tá? Como muitos que já foram para lá e já vieram aqui nos comentários falou que eu falei tudo e ainda falei pouco. Mas enfim, tomara, arrumei um rapaz muito gente boa, tem muitos anos de casa já. Ele só falou para mim que ele anda muito, que ele gosta de andar muito. E vamos lá ver como é que vai ser, né, pessoal? A gente temos que arriscar, né? Temos que tentar, porque a gente não pode parar. Doa o que doer, a gente tem que correr atrás, não podemos ficar parado. Não é esse serviço que é ruim porque você não vai, não é aquele serviço ruim porque você não vai, porque quando a água bate na bunda, você tem que correr mesmo. Eu pago o meu BM, você já sabe, eu comprei um apartamento, pago o meu apartamento que é meu, pago o que é meu agora, graças a Deus. Ainda não fiz um vídeo para vocês do meu apartamento, futuramente vou fazer o vídeo. Então eu pago o meu apartamento, então a gente tem que correr atrás, a gente não pode ficar parado. Por quê? Porque quando a água, graças a Deus a água nunca bateu na minha bunda, nunca precisou bater. Antes de bater, eu já sempre corri atrás de tudo. Então, é isso que eu vim falar para vocês, pessoal. Tô voltando pro Internacional de novo e vou trazer conteúdo para vocês. Para aqueles vídeos que eu falei que não queria voltar pro Internacional, pessoal, eu peço desculpa para vocês por ter falado aquilo, porque mas eu falei bem, eu deixei claro também que se um dia precisasse, eu voltaria. Esse dia chegou, infelizmente, e eu vou ter que voltar pro Internacional. Mas graças a Deus, eu pedi muito a Deus e Nossa Senhora por esse dia, se eu tivesse que ir ou não, e a mensagem veio, eu tenho que ir. Vamos ver por quanto tempo vai ser isso, por quanto tempo eu vou ficar lá, se eu vou conseguir ficar lá. E eu vou trazendo tudo isso para vocês aí. Acompanha meu Instagram, viver_portugal, vocês vão vendo quase tudo lá, porque vai dar mais tempo de eu fazer stories do que vídeo, porque para postar vídeo lá para cima é muito complicado por causa da internet, né? Então os stories vai ser mais stories do que vídeo, mas eu vou produzir alguns vídeos para vocês aí, que agora tem um drone, enfim, vai dar muito conteúdo. E é isso, pessoal, se inscreva no meu canal, quem gostou do vídeo, deixa aqui muito joinha, muito like, pessoal, deixa muito like aqui embaixo para ajudar o vídeo aí, ajudar o canal a crescer. E é isso, é o que eu tenho para falar para vocês hoje, é isso aí, tá, pessoal? Ok? Um grande abraço para vocês e até o próximo vídeo.